Salve, salve, galera! Beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. De volta com o nosso modo carreira com o menino Anthony Kane, conhecido também como AK-47, enfrentando o Oklahoma City Thunder, um time que já nos venceu essa temporada, né? Tá aí Russell Westbrook. Infelizmente, já perdemos para eles, né? Então, olha aí, Russell Westbrook, Robertson, George, Collins. Olha o Paulo está aqui, cara! Moleque que é do Atlanta, né? Titular aqui no Oklahoma. Bom, vamos lá então pro jogo aí. O Irving já tá pronto. Mais um jogo fora de casa. E o Oklahoma não tá bem, mas, cara, quando enfrenta a gente, os caras querem jogar. Então, muita atenção hoje. Bola vai subir e vamos. Vem o Russell Westbrook. Pra cima do Irving. Marcação nele, Irving. Opa, pirulito roubado. Calma, Irving, Irving, Irving. Calma, Irving. Isso, situação controlada. 2 pontos pra ele. Depois da bola roubada do Russell Westbrook lá atrás. Meu Deus, o Irving é foda, né, velho? O cara joga demais. Olha aí, olha o duelo, hein? Vai ser difícil segurar o Russell Westbrook hoje, né, mano? Vai ser muito difícil. Vai ser muito difícil. Vambora, ainda não pontuei, ainda não abriu os trabalhos, não. Tô com muita calma aqui. Chama o Hofford. Hofford. Para de ver, né, Hofford? Vai! Por cima da marcação do Paul George. 9-7, jogo equilibrado. Passei na bandeja. Mais 2 pontos. 9-9, início bastante truncado aqui. Ah, como que ele não roubou essa bola? Boa, garoto. Isso. Ligação, ligação, ligação. Veio no giro. Falta. Dois lances livres. Trabalhos já foram abertos. Olha aí minhas médias na temporada. 30 pontos, 50% de gol e 9 assistências. Tá muito bem, né? E deve brigar pelo MVP se bobear, hein? Vamos, Hofford. Acelera lá, Hofford. Volta. Step back, bola para 3 pontos. Agora já foi. Westbrook, marcação. Ai, saindo do pick and roll. Bloqueado. Não. Ai, errou. First team all defense. First team all defense. Calma. Vamos, Irving. Trabalhar. 14-9. O time vai jogando bem. 7 pontos já. Os trabalhos iniciados. Bola para 3. Para 3. Westbrook. Como? Ah, já ia reclamar, velho. Porra, como que o cara não perde essa bola? Eu sempre perco quando tento fazer isso. Eu sempre perco a bola quando tento fazer esse tipo de jogada, cara. Olha o Tatum. Tá animado, garoto, hein? 20-11. Boa vantagem aqui. Metade do primeiro quarto. Vamos dentro. Vamos dentro na bandeja. Jogada de segurança. Mais 2 pontos. O problema é quando eu for pro banco, né, cara? No início do segundo quarto. Vamos ver se a gente vai conseguir manter a vantagem. Fazer uma graça. Irving. Vou aqui na esquerda. Forçando o menino forçante. Está de volta. Calma, a parede vai vir aqui, Smart. Calma, Smart. Pro outro lado, animal. Olha o Rosia no Thunder. Que? Olha, cara, sempre quando viu querendo, entra com força, né? Entra com violência no jogo. Bate na massa. Calma, Smart. Não. Solta. Isso. Vambora. Vamos trabalhar o pick and roll. Voltei. Release perfeito.
Bom, é esse momento que eu fico preocupado. Ó. Início, 14 pontos de vantagem. Vamos ver como é que vai ser. Marcação no Russell Westbrook. Os caras voltaram melhores, hein? Voltaram melhores, hein, Dwayne? É o que eu tô falando. Não pode deixar eles animarem, não. Não pode deixar. Vambora. 43 a 35, são 8 pontos. Vantagem ainda é boa. Como que eu não roubei essa bola? Fade away vai rolar. Olha o Russell, olha o Russell. É, cara, os caras estão melhores. A defesa deles funcionando. O Westbrook não erra. Olha isso, olha aí com o Paul George. Aí complica o jogo. Irving, vamos acordar, velho. Tá na hora de pontuar, velho. Tá na hora de tu entrar no jogo de novo. Dá aquela volta aqui. Jogadinha marota com Tatum, bola pra 3 pontos. 3 pontos. Fundo bola. Marcação aqui no Robertson. Cheguei. Olha o Allen sozinho, Tatum, caralho, Tatum. Rebote ofensivo. Ah, velho, vocês estão de brincadeira. Calma, marcação é boa. Robertson é muito bom marcador. Vambora. Vou dentro. Agora sim, abriu aqui. Estenderam o tapete. 17 pontos. 52 a 49, o jogo ficou brigado. Segundo quarto é dele, né? Jogaram muito bem no segundo quarto. Olha de novo, cara. Mesma jogada. Tá no terceiro quarto. Olha isso, cara. Os caras não param o Westbrook, velho. Não param o MVP. Tá pegando fogo o Westbrook. Olha isso. De novo pra cima do Irving. Rebote ofensivo. Viraram o placar. 57 a 56. O Irving tá frio. Também não tô muito bem. Vamos, Hayward. Tem que entrar no jogo. Chorou e caiu. Boa, Hayward. Boa. Tem que entrar no jogo porque tá complicado. Os caras conseguiram virar e se deixar abrir vantagem aqui vai ser difícil por pegar depois. Por favor, porque tá fora de casa. Boa, Irving. Calma. Paul George na marcação também é um excelente defensor, hein? E já fui, Paul George. No giro. Fake. Calma. Falta. Tava encaixotado, tinha que forçar, não tem jeito. 19 pontos, 5 rebotes, 3 assistências. Vamos pro lance livre aqui. Chorou e caiu. 8 de 15. 1 de 4 na linha de 3 pontos. Não tô bem na linha de 3 pontos, não. Que dá uma concentrada. Vambora. Tem que cair bola de 3 pontos. Vambora. Vamos pra 3. Pra 3! 70-67. Esse time reserva do Celtics aqui não tá bem. Não tá legal. Sempre que entra, cai totalmente o padrão. Olha o Smart. Tô vendo o Smart. Pra 3! Olha, cara. Olha a marcação, velho. Os caras grudam, velho. Olha isso. Já foi. Forçante. 78 a 60. O time não tá legal. O Horford tá até com uma média legal, né? Média dele, né? O Horford tem realmente essa média aí na temporada regular da NBA e real. Mas esse time reserva, o Smart, esses caras não book, esses caras não conseguem segurar o padrão. 80-72. Irving tá de volta, o Brown tá em quadra, Tatum também. Olha o Isolation. Isolation do Irving, deixa ele. Irving forçou na bandeja lá em cima, mais 2 pontos. Mais 2 pontos pro Irving. O problema mesmo é essa transição, essa troca. Olha, Russell Westbrook. Posterizando. 28 pontos pra ele, 26 pro menino Kenny. 9 de 19. Field goal não tá ruim, não. Tô precisando forçar tanto. Calma, não deu certo não. Calma, deixa eu fazer isso aqui. Posso forçar? Posso forçar uma?
Nino Forçante está de volta. Sabe os cumprimentos ali do Hoffman. Forcei ali pra dentro, bati pra dentro. End one. Muito importante agora, hein? Ai, ai, não, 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 não. Quase que eu perdi. Quase tornou Irving. Trabalha. Irving. Vou dentro na cravada. Nada mais de segurança. 10 pontos de vantagem pro Oklahoma. Marcação. Opa! Pirulito roubado, hora do show! Show time! Na cravada lá em cima, pirulito roubado da mão da criança. Roubaram um doce na mão do Robinson. Na cravada! Olha o Ashford. Tá jogando demais, tá acabando com o jogo. 8 pontos de vantagem pro Thunder. Vai de novo, na mesma jogada, fade away, ó. Ó. Não, ele forçou, bateu pra dentro. Ih, abriu. O Brown tava dormindo, velho. 95-82, aí complica. 6 minutos. Double-double já pro menino AK. 32 pontos, 10 rebotes. Horford, crava, Horford. Vamos tentar animar. Crava, Horford. Jogo complicado contra o OKC fora de casa. Abriu. Aí, Irving, demorou, velho. Porra, agora que tu passa? Vambora, Horford. Passa lá dentro. Vai. Só vai, Horford. Só vai, garoto. São 11 pontos de vantagem. Pick and roll com o Horford. Irving vai dentro. Oh, quase quebrou o tornozelo. E foi pra enterrada. Quase derrubou o Cantor ali. Boa, Irving. São 12. A gente não consegue encostar no placar. Olha o Ashbrook. Olha o pai, o cara tá sozinho. Oh! Pois dele lá no Rolfe. Collins. Aí complicou. 2 minutos. Não rouba a bola de jeito nenhum, cara. Olha o Rolfe. Boa, Tatum. Tá ligadaço. Vambora. Hayward. Vamos, Hayward. Arremessa, velho. Para de refugar. 10 pontos. Eu tô num minuto e meio. Irving, que é uma bola de três. No tapinha lá em cima. Como que eu errei essa bola, velho? Volta aí, tava tudo cheio. Como, tio, que eu errei essa bola? Tô vendo. Chorou e caiu. 6 pontos, 15 segundos. Faz falta. Já dá pra errar. É, galera, fui pro banco porque não vai ter jeito, mano. Não vai ter jeito. Vai ser derrota fora de casa pro OKC. Fim de papo, galera. 107, né? É, 107-100. Derrota em Oklahoma pro time do Russell Westbrook, que jogou demais. Eu não falo, cara. O time do Oklahoma tá muito mal na temporada, mas... É 2K, cara. Quando a gente enfrenta a 2K jogando no Hall of Fame, não tem time que esteja mal na temporada que não vai jogar muito contra você, velho. Bom, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. O vídeo vai ser curtinho mesmo. Não esqueça de fazer aquela avaliação de sempre com o seu like e o seu comentário, que é sempre muito importante pro crescimento do canal, pra conseguir aqui continuar animado pra trazer vídeo pra vocês, beleza? Vou ficando por aqui. Valeu e fui!